Beleza, galera? Hoje eu vou mostrar para vocês como é que vocês configuram um timbre baseado no som do Angus Young, da banda AC/DC. Tá? O timbre é muito simples, logo de cara vocês estão vendo aqui que eu tenho só um preamp e o reverb. Tá? Vou entrar aqui e vou mostrar para vocês. Ó. O preamp é o Marshall Plex, né? MS-1959-1, o canal 1. O ganho e 80%. Volume do amplificador 50, eu aperto aqui para a próxima página. Grave, médio, agudo em 50, tudo em flat, equalização. Próxima página. O presence em 50, e aqui é muito importante, ó. É a configuração de caixas 4 de 12, que é a configuração das caixas do Marshall Plex, tá? Então aqui já foi. Por fim, o reverb. O reverb que eu estou usando é o reverb plate, mas se você estiver configurando esse timbre em outra pedaleira que não tiver o plate, não tem problema. Você pode usar, por exemplo, o hall, que vai ficar legal também. Então 5 milissegundos, volume 50, low cut em 160 e o high cut em 400 Hz, tá bom? Fechou? É isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito, inscreva-se. Ative o sininho para receber as notificações. Curta, compartilhe e comente. Então, até o próximo vídeo e um forte abraço. Tchau, tchau.